Sejam todos bem-vindos para o canal Mundo Esotérico, um canal que aborda questões sobre esoterismo, ocultismo, teosofia, espiritualidade e assuntos afins, e retomando mais uma vez a temática Os Mestres do Caminho Direto, vamos trazer aí uma visão sobre o Mahatma Dattatreya, né, onde nós temos aí algumas informações míticas, né, e a respeito dele. E se você não viu os demais vídeos aqui em cima, há um link dos quais você pode acompanhar e também outras temáticas com diversos vídeos. Enquanto as origens históricas de Dattatreya não são claras e remontam a mitologias inconsistentes, suas histórias de vida são mais consistentes. Ele é descrito no Mahabharata como um rishi, um sábio, excepcional, com percepções e conhecimentos extraordinários, adorado e elevado ao status de guru, e também como um avatar de Vishnu nos Puranas. Esses textos o descrevem como tendo renunciado ao mundo e deixado sua casa cedo para levar uma vida monástica. Depois de sair de casa, Dattatreya vagou nu em busca do absoluto. Ele alcançou a realização em um lugar não muito longe da cidade agora conhecida como Ganagapur, perto do pico do Monte Girnar. Quando o Senhor Krishna deixou seu corpo e o mundo para trás, ele percebeu que o propósito de sua encarnação, que era a preservação do Dharma, seria esquecido. Sua morte iria desencadear o início da Kali Yuga, e todos aqueles que viriam depois seriam cheios de ganância e luxúria. Portanto, o Senhor Krishna chamou os Navanarayanas, também conhecidos como Santo Navinati do plano celestial, para nascerem na Terra e assim guiarem a humanidade. Ele então instruiu o Senhor Dattatreya a codificar um sistema para preservar seus ensinamentos. O Senhor Dattatreya passou a codificar uma tradição com um propósito, que é a liberação total. A libertação tem dois lados. Enquanto você vive, você não é afetado por nada ao seu redor. Enquanto partimos, temos muito poucos desejos. Você está totalmente livre. Esses são dois aspectos da liberação. Os primeiros santos Navinati foram estabelecidos na Terra pelo próprio Senhor Dattatreya. Sua missão era espalhar a mensagem de amor incondicional por todo o mundo e ajudar aqueles de todas as esferas de vida unidos com a consciência suprema. Os santos Nati espalham a mensagem de que Deus existe em todos os lugares, e não apenas em um lugar ou forma particular. Seus ensinamentos enfatizam a suprema realidade que só pode ser realizada quando a pessoa se liberta das algemas da mente. Os ensinamentos dos nove Navinates continuaram ao longo dos séculos, tornando-se assim elaborados em complexidade e assumindo diferentes formas em diferentes partes do mundo. Eles dizem que havia quatro discípulos de cada um dos nove santos Navinati, dos quais os ensinamentos se propagaram em todo o mundo. Cada um dos Navinates era único e espalhava a mesma mensagem de maneiras diferentes. Alguns deram ênfase à devoção Bhakti, outros ao conhecimento Gnana e outros ainda no Yoga. Cada mestre era um Avaduta. Portanto, a tradição Dattatreya também é conhecida como uma tradição dos Avadutas.
Seja como for, a principal obra atribuída a Dattatreya é o Avadhuta Upanishad, que descreve o paradeiro de uma alma livre, liberada, que às vezes não se interessa pelos dogmas dos outros ou hábitos, rituais e moralidade superficial. De acordo com Dattatreya, o homem livre não precisa ter nenhuma aparência, estilo de vida, religião ou papel social em particular. Ele ou ela pode andar nu ou estar vestido como um príncipe ou uma princesa. Ele pode parecer piedoso ou blasfemo, ascético ou hedonista. Além disso, uma alma liberada não prejudicará ou destruirá deliberadamente os outros. E é apontado, mesmo que ocasionalmente, possa ele aí quebrar certos rígidos tabus que imperam em uma sociedade ou tradição popular. O Avadhuta Gita é destinado ao uso daqueles estudantes avançados de metafísica indiana que aprenderam autocontrole em uma extensão aplicável. É um clássico bem conhecido em sua forma. A forma inferior de oração consiste em cantar hinos e repetir mantras, nos quais a realidade última, o Brahman sem segundo e transcendente, é conhecido em termos de dualidade. A forma superior de oração consiste em cantar com sentimento de Brahman em termos de não dualidade. Por exemplo, eu sou o Brahman, e pode trazer diante de nós a grande visão da verdade no qual é sustentada. O Avadhuta Gita contém esse conhecimento. A palavra Avadhut significa um renunciante elevado, um Mahatma, uma grande alma, que é aperfeiçoado de alguma forma ou de diversas formas, aquele que verdadeiramente encontrou a unidade com Deus. Não tenho nascimento, nem morte, nem deveres. Eu nunca fiz nada, bom ou mal. Eu sou puramente Brahman, o Absoluto, além de todas as qualidades. Como poderia existir para mim escravidão ou liberação? Se Deus é onipresente, imutável, completo, sem quaisquer partes, então não há qualquer divisão neste Deus. Como então ele poderia ser concebido como estando dentro ou mesmo fora? O universo inteiro está brilhando como um, sem qualquer cisão ou ruptura ou partes separadas. A ideia de Maya, a grande ilusão, é ela mesma a grande desilusão. Dualidade e não dualidade são meramente conceitos da mente. O mundo da forma e o vazio em forma, nada disso existe independentemente. No um, não há qualquer separação ou união. Eu não tenho mãe, nem pai ou irmão. Eu não tenho esposa, nem marido, nem filho ou amigo. Eu não tenho apegos e não apegos. Como então tu justificas esta ansiedade da mente? Ó mente, não há nenhum dia da manifestação, nem a noite de dissolução. Minha luz contínua nem se levanta nem se põe.
como poderia um homem sábio sinceramente acreditar que a existência sem forma é afetada pelas formas? Ela não é inteira e nem dividida. Ela não experimenta tristeza ou alegria. Ela não é o universo nem o não universo. Compreenda que o ser é eternamente um. Meus queridos ouvintes, termina por aqui mais um programa e deixo-vos o meu forte abraço e até uma próxima.